Olá, minha gente, muito bem-vindo, bem-vinda você que está aqui no canal. Veio aprender Eu Salmodio com a Val no Salmo da Semana. Obrigada pelo seu carinho, você inscrito aqui, você que compartilha o vídeo, você que deixa os seus comentários. Que Nossa Senhora te abençoe sempre. E vamos lá para o Salmo de hoje, Salmo 71, 72. Nos seus dias a justiça florirá. E a paz em abundância para sempre. Este é o refrão do Salmo responsorial, tá bom? Este salmo está em si menor. Então vem comigo, vamos aprender a cantar. Tonalidade si menor. Nos seus dias a justiça vossa justiça, descendente da realeza, com justiça ele governa o vosso povo, com equidade ele julga os vossos pobres. Nos seus dias a justiça florirá, e a paz em abundância para sempre. Das montanhas venha paz a todo o povo, e desça das colinas a justiça. Este rei defenderá os que são pobres, e os filhos dos humildes salvará. O refrão: nos seus dias a justiça florirá. Para sempre. Terceira estrofe: nos seus dias a justiça florirá, e grande paz até que a lua perca o brilho, de mar em mar estenderá o seu domínio, e desde o rio até os confins de toda a terra. Nos seus dias a justiça em abundância para sempre. Que seja bendito o seu nome para sempre, e que dure como sol sua memória. Todos os povos serão nele abençoados, todas as gentes cantarão o seu justiça florirá, e a paz em abundância para sempre. Que bonito salmo, né, gente? Se você gostou, deixa seu like aí pra mim, tá bom? E deixa também os comentários. Eu aguardo você amanhã para mais um Eu Salmodio com a Val, o Salmo da Semana. Tchau!